pensionista. Veio mancha em seus mantos fofos. Estamos ouvindo oferendas de paz. Nessas manchas ruivas e nem seu peito. Tem que buscar outros trabalhos para pegar na orelha de cada prima. Mas eu estou mais pesada dos espíritos. Minha senhora, e todos os seus dedos estarão aqui. Daqui a pouco. Ninguém dará de processo dois de noite. Pois o verão está entre a crueldade e o ódio, porque ela tem como pai um formoso donzelo, roubado de homem da Índia. Ela nunca teve um gatinho mais fantasioso, e o verão, invejoso, queria fazer do menino cavaleiro de seu corpo, para percorrer as florestas selvagens. Porém, ela retém a flor de seu amado rapaz, coroa-o de flores e dele faz tanta alegria. Por isso agora, jamais se encontra ouvindo luta, fraco, perto de uma fonte clara, ou sob a claridade de um céu estrelado, sem que brilhem os modos de todos os seus elfos. Surgiram, metam-se dentro da casa das bolacas de carvalho e lá ficam desconfiados. Com vossa família, senhor, e vossos modos muito me enganam. Mas não sois daquele espírito malicioso que todos os chamam de homem do bom camarada. Não sois daquele que os costais das donzelas ouvirão. Exatamente. Assim se arranja um íntimo mal e faz com que a coisa perca o fogo inutilmente na bateria. Não sois daqueles vegetarianos e agentes noturnos e acabar rindo do mal que causais. Aqueles que nos chamam de doente e tossicantes. Fazeis um contrato e dareis a sua sorte. Não sois de si mesmo. Fala-se bem. Sou esse alegre caminhante noturno, que visto o verão eu faço sorrir, quando iludo um cavalo gordo bem nutrido de costas, imitando o relíquio de uma égua jovem. Às vezes, embosto na fivela de uma tagarela, sob a forma exata de uma maçã assada, e quando ela bebe, vou-me de encontro aos lábios e faço meu mar vermelho em suas plácidas passadas. A matrona prudente, contando, mas às vezes pensa que eu seja uma banqueta de 3 pés. Portanto, escorrego por suas náuseas. Ela cai e grita como um alfaiate. Tem uma acesso de tosse. E logo todos os presentes dessa devem de tanto rir, agasalhados, espirrando e jurando nunca terem passado uma hora tão divertida. Olha, a gente nem fala. Está chegando o verão. Ai, é senhor também. E que serve de verdade? Mal encontra o ar, filhote. Como? Invejou poderoso? Desapareçamos daqui, fada. Aventuremos bem e a companhia. Para, frívola impetuosa. Não sou teu senhor? Não consigo ser tua senhora, mas sei quantas vezes abandonaste a minha fada para todos os dias sentar-te sobre a corda escura, tocando flauta e dirigindo versos de amor amorosa fita. Por que estás aqui de volta das mais longínquas estepes da Índia? Só porque, sem dúvida, a fanfarrona das Amazonas, tua amante de volta, tua amante guerreira, vai breve casar-se com o dever e vem dar alegria e prosperidade a ele. Como não tem vergonha? Tirar-lhe o rosto meu alimento com Hipólita, conhecendo como conheço seu amor. Não foste tu quem afrouxa a luz da noite o arrematou dos braços de Perigênia, a quem ele
sem que viesse perturbar nossos jogos com suas vitórias. Por isso, o vento, nos chamando em vão com sua música, como por vingança lhe perdeu do mar as névoas contagiosas, as quais, caindo sobre os campos, encheram de soberbos mais humildes que eles transportavam sua mão. O boi esforçou-se inutilmente todo o serviço. O lavrador perdeu o suor, e o verde frio apodreceu antes que houvesse nascido barba em sua jovem filha. O apito permanece vazio nos campos e os corvos engordam com os rebanhos de fêmeas. O lugar onde 9 homens jogavam a malha está cheio de lama, e os delicados meandros na relva dele não mais possuem traçados que os escudos. Os humanos mortais aqui reclamam do inverno, não mais santificam as noites com música. A lua, soberana das ondas, pálida de cólera, enche todo o ar de umidade abundante de enfermidades do mar. E graças a tão má temperatura, vemos alterada nas estações. A geada encanecida até no sexto desgaste da vida. E sobre a coroa de gelo, o írdeo foi como por divisão uma guirlanda de olorosos botões primaverais. A primavera, o verão, o fértil outono, o cru inverno, mudam sobre os vermes habituais. E o mundo assombrado não sabe distingui-los pelos seus serviços. O que engenha esses males são os nossos debates e dissensões. Nós somos os autores de algo. Dá, então, o remédio. Só depende de ti. Só lhe peço um cativo e diminuto rapazinho para fazê-lo meu pai. Deixe seu coração de repouso. O país das fadas seria suficiente para comprar nessa criança. Sua mãe era uma sacerdotisa de minha ordem. E durante a noite, numa cheia de adormecência, conversávamos lado a lado, e sentada perto de mim, nas amarelas areias do noturno. Gostava de mostrar sobre as ondas os traficantes volantes. E quando ríamos, vendo as velas ficarem inchadas como se tivessem concebido ao sopro do lascivo vento, ela, cujo vento então entenurava meu jovem escudeiro, buscava imitá-las com graça e gentil ondulação, e vogando sobre a terra, servia-me bagatela e voltava de novo como de retorno de uma viagem contente e carregada. Mas sendo mortal, morreu por causa dessa coisa. E eu por sua causa dou conhecido. E em sua memória, ele não me permanece. Quanto tempo pretende permanecer neste bosque? Talvez até depois das bodas do presente. Se quiseres pacientemente acompanhar-nos em nossas fundas e ver nossas brincadeiras ao luar, vem comigo. Do contrário, deixa-me que eu evitarei os lugares assombrados por ti. Dá-me, Nem por todo o reino encantado. Fadas, desapareçamos. Se permanecer mais tempo, vamos ter sérios aborrecimentos.